6 da tarde, estamos aqui em Peniche, nos Estaleiros Navais. Já estamos a fazer muita coisa no barco, já tirámos o motor, já estamos ali a retirar o último bocado da quilha. Todo o interior do barco já foi retirado, toda a parte de tralha, de comidas, de peças. E a fase em que estamos agora é fazer orçamentos de muita coisa, é encomendar muita coisa. Temos muito pouco tempo para fazer muito trabalho. Faltam 55 dias para pormos este barco na água, num cenário ideal. Por acaso não sei exatamente que data é que isso diz. E pronto, temos mesmo que dar o nosso melhor